Somos a TMW Telecom, a empresa que aproxima pessoas e conecta ideias há mais de 19 anos. Implantamos a primeira rede de fibra ótica considerada a melhor tecnologia do mundo em nossa terra, Rio Grande do Sul. Somos o maior provedor regional próximo de você, oferecendo o que há de melhor em tecnologia, estrutura, atendimento, internet de alta performance e produtos inovadores exclusivamente para você. O quê? Você não conhece o TMW Pix? Como assim? Vem cá que eu vou te explicar. O TMW Pix é um aplicativo com filmes e séries on demand e canais lineares de TV e rádio. É isso mesmo. Por ele, você acompanha a programação dos principais canais do país, canais internacionais, além do melhor da TV por assinatura. Tudo isso sem precisar de antena e aquele monte de fios atrás do seu televisor. O serviço vem junto com a internet. Inclusive, tem planos de internet com a TV. Se você já é assinante de fibra da TMW, faça já o upgrade do seu plano e assine já. Desde o plano básico, você tem acesso ao conteúdo em mais de uma tela. Você pode assistir pelo set-top box ou direto pela sua Smart TV, além de ter acesso ao conteúdo pelo computador, celular ou tablet. É só baixar o aplicativo nas lojas virtuais. O app é super leve e muito fácil de usar. Assista os seus filmes e séries favoritas, acompanhe o melhor do esporte e, claro, o futebol, com jogos do Brasileirão, Libertadores, Champions League e muito mais. Assinando, você recebe um token de acesso e pode compartilhar com os familiares da casa e cada um assistir aquilo que quiser. Ah, e para a criançada, tem uma infinidade de canais. Boa noite para você que está aí pelo YouTube, boa noite para você que já está conectado com a gente. Hoje é uma noite muito especial, é a noite do especial Bruno e Marrone, aqui com a dupla Ed Lázaro. E eu sou o seu apresentador, deixa eu me apresentar, eu sou o Dudu, que vou fazer a comunicação para você, falar dos apoiadores, falar de quem está ajudando para essa live. E o que, que você vai acontecer em casa? Como que você pode ajudar a gente? Compartilhando. A partir de agora, começa a compartilhar, marcar seus amigos, começa a marcar todo mundo, porque vai rolar muito dão aqui nessa noite especial, apoiadores, com essa banda incrível que está aqui do meu lado, para começar essa live a partir de agora, então, pelo YouTube e também pelo Facebook. A história dessa live, dessa dupla que está sendo homenageada hoje com a Ed Lázaro, começou mais ou menos desse jeito. Eu caminhei sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua, sentei no banco da praça tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. No sonho você vem provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda,
não me deixe ficar sem ela. No sonho você é provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Hey! Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar. Hoje é sexta-feira, dia de beber, morar. Traindo a gandaia, não ver a noite passar. Sábado, cerveja, um churrasco e a galera me espera. Desce uma, duas, três, quem ficar embriagado. Capa na rezada pra curtir o domingão. Beijo na menina pra não morrer de paixão. Tá bombando a rede? Fala pessoal. Aí, Tio Ed, como é que Paca. Tá? O pessoal tá assistindo aí? Pessoal, tô com o celular aqui na frente. Poxa, tá legal o negócio, hein? O pessoal tá começando a chegar. Bah, cara, nem tem palavras. Não, tem palavras sim. Vamos tocar moda aí, vamos tomar um chope. Aqui é o Boteco, Gustavo Lima que nos perdoa, aqui é o Boteco do Ed Lázaro hoje. Vamos embora então! Quando te perdi,
Não compreendi tua ingratidão. Fiquei a chorar sem me conformar com a solidão. Eita, a nossa casinha na beira da linha tão triste ficou. Só o teu perfume fazendo ciúme. Alô, rapaziada, foi o que restou. Tô chegando aqui, ó. Meu procedimento me fez infeliz, deixando em meu peito uma cicatriz. Ao te ver de braços com outro amor, não sei como pude suportar a dor. Eu sei que um homem não deve chorar por uma mulher me abandonar, mas acreditando nos carinhos seus, com desengano, quem chorou fui eu. Hoje faz um ano e o desengano e a solidão tiveram fim ao chegar pra mim nova ilusão. No jardim do amor, uma nova flor veio florescer, trazendo bonança e nova esperança para o meu viver. Dizem que há males que vêm para bem. Um amor se vai e outro logo vem. Como não amar que não tenha fim? O que me fizeste foi um bem pra mim. Não venho pedir, não venho implorar. Venho aqui somente para te contar. E não interessa mais o teu amor, pois tenho comigo uma nova flor. Chorar por uma mulher me abandonar, mas acreditando nos carinhos seus, com o desengano, quem chorou fui eu. É, rapaz. Vamos seguir nessa levada apaixonada aqui. Deixa eu tomar uma aguinha. Toma uma aguinha. O pessoal que tá aqui no boteco aqui, do Ed Lázaro, o Gustavo Lima hoje vai passar vergonha que o boteco quem manda aqui é nós hoje. Vamos chegando mais pra frente aqui um pouquinho, pessoal. E agora vou fazer uma benchonada aí, né? O meu jeito de sentir. O que tu acha dessa moda aí, Ed? Ah, essa moda aí... O meu jeito de sentir é... Cada um sente o que, quer, né? Vamos parar com os papos aí. Toda vez que vai sair o sol, eu estou esperando por você aqui, meu amor. A distância não consegue nunca afastar a esperança de mais uma vez poder te amar. Só você que conhece meu jeito de sentir, meu jeito de sorrir e até meu jeito de chorar. Só você me conhece, amor. Só você sabe. Vamos
saúde. Quando estou sozinho em casa, fico a pensar se existe um outro alguém tomando meu lugar. Se um dia alguma coisa triste acontecer, o que existe em nós só Deus consegue desfazer. Só você que conhece meu jeito de sentir, o meu jeito de sorrir, até meu jeito de chorar. Só você me conhece, amor. Só você sabe bem quem sou. Quando o fim do dia chega, só penso em te ver. O meu coração vazio grita por você. Nada neste mundo vai fazer-me te esquecer. Mesmo se um dia por outro amor eu me perder, só você que conhece meu jeito de sentir, meu jeito de sorrir, meu jeito de chorar. Só você me conhece, amor. Só você sabe bem quem sou. Só você, meu amor. Só você. Agora eu quero ver essa galera cantando junto com nós essa moda aqui. Se não cantar junto, vai ter que sair do boteco. É, a regra é essa. Vamos embora! Essa aí não tem quem não conheça, né? Não me deixe fora na sua agenda no fim de semana. Invente uma desculpa pros seus pais e vai à casa de uma amiga ou coisa assim. Que eu já pensei um programa pra gente sair. Entre o sorvete beijo na mão e eu no seu coração. Já tenho as entradas de uma matinê e eu quero ver com você. E toda noite chegar a gente vai a algum lugar matar o desejo de se amar. Felicidade, um prazer, volta a sorrir. Diga que vai dormir na sua amiga, é natural. E que seus pais não devem amar. Eu quero ter você pra mim. Vamos embora então. Não me deixe fora da sua agenda do fim de semana. Desculpa pros seus pais e vai à casa de uma amiga ou coisa assim. Que eu já pensei um programa pra gente sair. Entre somente olho, beijo na mão e eu no seu coração. Já tenho as entradas de uma matinê e eu quero ver com você. E quando a noite chegar, vai aí! Matar um desejo, felicidade. Aqui vai dormir. Como é que é, pessoal de casa? Esqueci os pais. E quando a noite chegar, a gente vai a algum lugar matar.
matar o desejo de se amar. Felicidade outra vez, volta a sorrir. Diga que vai dormir na sua amiga, é natural. E que seus pais não levem a mal. Eu quero ter você pra mim, aqui, assim. Em São Jerônimo. Dali, Dudu! É comigo aqui agora, gente, pessoal que tá em casa aí curtindo, compartilhando com a gente. Nós estamos aqui em São Jerônimo. Mostra a galera aqui, pessoal que tá em casa, quiser vir aqui tomar um chopezinho com nós aqui, assistir a live ao vivo e participar. Gente, agora chegou o momento dos apoiadores. Então presta atenção quem tá em casa aí curtindo a live do Ed Lázaro, a live especial Bruno Marrone. Presta atenção em quem ajudou para que essa live acontecesse. Vamos lá. Tem aqui, ó, Esquina do Sabor. Primeiro apoiador aqui é a Casa de Lanches em General Câmara, com opções de cardápios e lanches prontos e pratos quentes também. Serviço de teleentrega pelo telefone pré-contrato 998-20-5698, Esquina do Sabor. Também tem aqui o Éder Silva, Construções Rápidas. Sua obra, reforma em geral, preço justo e rapidez na entrega e na conclusão da obra pelo telefone pré-contrato também, é o 995-13-6908, 995-13-6908, é o Éder Silva, Construções Rápidas. Também está aqui com a gente hoje o Pedrinho, Revestimento de Volantes, está curtindo e está ajudando a live aqui do Ed Lázaro. O Pedrinho, Revestimento de Volantes, trabalhamos com a mais variada linha de serviços para a maior qualidade com nossos clientes, deixando o seu volante com aspecto de novo. Agropecuária Dornelles, completando 20 anos junto com a comunidade jerominense. Está aqui farmácia veterinária, rações e artigos também. Rações e artigos pet, está falhando aqui o microfone, vamos trocar aqui. Espera aí. Ok, agora sim. Ok, voltando, desculpa aí que a gente está fazendo ao vivo aqui, falhou o microfone, mas seguimos aqui nos apoiadores. Então, voltando aqui com a Agropecuária Dornelles, 20 anos aqui no mercado, junto com a comunidade de São Jerônimo, farmácia veterinária, rações e artigos pet na rua Ramiro Barcelos, também aqui pelo número 565, pertinho da praça. Também está com a gente Tecno Engenharia e Construção, está aqui. Execução e Administração de Obra, engenheiro civil André Rush Abreu, compromisso com a engenharia e respeito com o cliente. É mais um apoiador aqui da live. Vamos para o sexto aqui desse bloco. É a Ótica Piratini, 50 anos aqui no mercado, aqui na comunidade de Charqueadas e São Jerônimo, com o melhor em óculos, armações e também joalheria. Ótica Piratini, 50 anos. E aqui a Drogaria do Chico, localizada na Vendinha, lá em Triunfo, bem pertinho aqui. O proprietário é o nosso grande amigo Chico da Farmácia. Com qualidade, atendimento e preço justo, é a nossa filosofia de trabalho. É aqui a Drogaria e Bazar do Chico da Farmácia, lá na Vendinha, em Triunfo. É isso, produção? É isso agora? Vamos seguir então com a live, vamos para o segundo bloco. Daqui a pouco eu volto mostrando a galera e também você vai compartilhando e vai lá com o Ed Lázaro, o especial Bruno Marrone. Segue aí! E agora aqui, ó. Por um gole a mais, às vezes a gente faz bobagem, né? Paguei, eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei, um descuido, um deslize do meu coração. Te magoei, fiz exatamente o que devia pra te ver chorar. E me ver chorar. Sim, se te imploro de joelho, supertão. Eu vou lutar, te procurar dentro da minha de mim. E um erro, uma loucura dessas que a gente vai, é, por um olho a mais. Foi nessa hora eu me vi ali sentado, feito bobo e sem reação. E você na minha frente, docemente, estendeu a mão.
águas disse que foi combatia. O que eu fazia? Foi embora. Por levando a minha paz, o meu sorriso desapareceu. Já não sei mais o que faço nessa vida. Já não sou mais eu. Se tiver um jeito de perdoar, pelo amor de Deus. Ei. Quer tomar umas a mais? Se te imploro de joelhos o perdão, você esqueceu. Mas eu vou lutar e procurar tentar o meu dinheiro. De um erro e uma loucura dessas que a gente faz por um olho a mais. Foi nessa hora que eu me vi ali sentado feito um louco e sem reação. E você na minha frente docemente estendeu a mão. E com os olhos cheios da água disse que foi covardia. O quê? É só de casa. E foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso e desapareceu. Já não sei mais o que faço nessa vida. Já não sou mais eu. Pegando fogo aí, ó, a galera chegando. É isso aí que a gente quer. Rapaz, depois de tomar uns gole a mais e fazer umas bobagens, acaba acontecendo o quê? Bah, com certeza a vida fica vazia, né, cara? A vida fica vazia. Vida vazia! Você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Aí ferrou, parceiro. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça e não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia. De sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Alô, mestre Jonas. É tão sem graça e não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem luar.
eu não aguento. Vida vazia, oh, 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 oh. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua, vida vazia. Sem sono, no abandono, eu não aguento. Ei, que maravilha, Lázaro. A gente não tem churrasco, bom chimarrão, mas tem a presença do nosso amigo Gil do Campos, o Cará. Tem o cara que fez tudo isso. Fez o cara que fez a música, cara. Grande Gil do Campos. Uma das músicas mais gravadas do país. O boteco tá ficando bom aqui, hein? Ah, e isso aí. Mário Danilo, uma honra. Tá ligado? Tá ligado? Não, aqui nós estamos, além de nós estamos com o Luizinho, o André, que são nossos companheiros, nossos amigos. Mário Danilo e o Cará, só vem aqui, Guriço, vem aqui só um pouquinho, Mário Danilo, Cará, só apresentar pra vocês, que depois eles vão dar uma palha também. E depois todo músico gosta, né, tia? Bebeu muito? É mesmo? Bebendo não, cara. Não, eu vou beber mais um pouco, ainda tem bebê. Beleza, é um prazer muito grande estar aqui com meus amigos. Grande Gildo. Essa gurizada aí eu conheço faz tempo. O meu amigo lá que trabalhava no Correio, o Edilson, e o Lázaro, meu parceiro dos botecos do Jerominense, né, Lázaro? Quantas vezes nós fechamos boteco? Para por aí. Não vamos por aí que a patroa tá aí. Vamos contar o resto. Não, mas a gente só fazia música, nada mais. É o que a gente gosta de fazer e que a gente sabe, né? Grande. Modéstia à parte. É um prazer estar aqui com vocês. Dudu, Danilo, o Luizinho, o André, meus amigos, todos meus amigos aqui, ó. Prazerão. O Julião nem se fala, né? Julião é um irmão que eu tenho. Obrigado aí. Beleza, então tá aí, ó, viu? A gente trouxe esses músicos para prestigiar esse trabalho maravilhoso de vocês, o qual eu faço parte também dessa, com certeza, dessa equipe, né, tia? E vocês estão aí com uma seleção de músicos sensacionais, os acompanhando. E ontem, quando eu falava na live que nós estávamos apresentando, quando eu chamei Ed Lázaro, né, foi muito legal, a repercussão bem legal das pessoas em casa. E eu acho que quando a gente divulga talentos maravilhosos como vocês e se dão bem com a voz, e isso é uma coisa que... vocês partiram, o Edilson mesmo tinha uma banda, que era a Ferrovia 66, preferiu ficar na parceria com o Lázaro, e o Lázaro foi um dos maiores puxadores de samba enredo, e continua, né, tia? Lá em Triunfo mesmo, nos Paqueras, fez uma história muito bonita. Verdade. Ali atrás, a gurizada das Duas Ilhas, ali, nosso baterista também, fora de comum, os acompanhantes. Aqui só tem titular. Aqui. Não, eu não tinha visto coisa igual, mas tu acha que não vou dar minha palhinha também, mas é bem capaz que não. Depois de tudo passado, claro, vocês vão fazer a live e nós vamos cantar junto aí, vamos cantar umas aí, se Deus quiser. É, Júlio, tem coisa que são inevitáveis, né, Lázaro? É, tem coisa que é inevitável. Então. Eita! Essa eu quero ver vocês cantando com o Mário Boteco aí. É tão voraz essa paixão, é vendaval, me tira a paz, faz confusão. Chega a dar medo, sabe o segredo. Assim, sem avisar, me surpreende demais pra mim. Quando sei lá, chega, me rende. Chega mais perto, me devolve. Te amar assim.
sempre assim, sem avisar. Me surpreende. Demais pra mim. Quando sei lá, chega a me rendir. Alô, meu amor. Nisso eu quero mandar um beijo pro Marrone, que mandou um olá pra nós lá, um salve. Alô, Marrone, beijo pra ti, meu querido. Um abração, coronel. Rapaz, depois de um gole a mais, depois de inevitável, é só tu ir pro orelhão e ficar ligando. Orelhão, cara? É uma ligação de boa, né, meu querido? Ah, então tá bom. Tu liga ou ela não vai te entender. Alô, amor, tô te ligando de um orelhão. Dá um barulho, uma confusão, mas eu preciso tanto te falar. Depois das seis, tô te esperando no mesmo lugar, pois estou louco pra te encontrar. É outra noite de aventura. Fui eu que fiz amor por brincadeira e acabei me apaixonando. Meu amor, eu me rendo a você, pois estou te amando. Você deixou em mim uma saudade com seu jeito de fazer paixão. Você fez maravilha, loucura no meu coração. Um beijo pra você, não posso demorar. Tô numa ligação urbana, tem mais gente pra ligar. Um beijo pra você, não posso demorar. Tô numa ligação urbana, vem correndo me encontrar. Alô, amor, tô te ligando de um orelhão. Dá um barulho, uma confusão, mas eu preciso tanto te falar. A que horas? Depois das seis. Tô te esperando no mesmo lugar, pois estou louco pra te encontrar, pra outra noite de aventura. Fui eu que fiz amor por brincadeira e acabei me apaixonando. Meu amor, eu me rendo a você, pois estou te amando. Você deixou em mim uma saudade com seu jeito de fazer paixão. Você fez maravilhas, loucuras no meu coração. Um beijo pra você, não posso demorar. Tô numa ligação urbana, tem mais gente pra ligar. Um beijo pra você, não posso demorar. Tô numa ligação urbana, vem correndo me encontrar. Um beijo pra você, não posso demorar. Tô numa ligação urbana, tem mais gente pra ligar. Um beijo pra você, não posso te encontrar. Tô numa ligação urbana, vem correndo me encontrar. Oh, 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 eu tô louco pra te amar. Oh, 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 vem correndo me encontrar. Oh, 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 eu tô louco pra te amar.
Dudu. Deixa comigo aqui, gurizada. Gente, eu tô acompanhando aqui junto com o Gil do Campos, acompanhando a live. E o pessoal tá pedindo música. Então já vou, se preparem aí, que daqui a pouquinho tem pedido. No próximo bloco eu vou estar adiantando aí pra vocês alguma coisa, né, Gildo? Os pedidos, que tu tá achando? Tá top? Alô, Dudu. Alô, Dudu, tá me ouvindo? Fala comigo, pode falar. Os pedidos tem que ser de acordo com o que a gente toca aqui. De repente vão pedir alguma coisa que a gente não toca. Ah, mas sei lá, a gente vai, podia... vai filtrando aí. Mas a gente podia quebrar o protocolo no final, né? O que tu acha? A gente vai dar uma depois, depois a gente se fala. Tá, beleza. Tá bom. Gente, vocês que estão em casa e acompanhando a gente, continuem compartilhando e se liga nos apoiadores dessa live top que está acontecendo aqui na Estilo Rústico Barbershop em São Jerônimo. Vamos lá. Aqui, gente, quem deu apoio aqui para essa live aqui, ó, navegue com ultra velocidade com a TMW. Aqui, ó, instalação grátis, internet de alta performance, fibra ótica, atendimento personalizado e também ultra potente com velocidade de 2.4G e de 5.G. Também aqui com muitas outras vantagens para você. Venha para a TMW, mais informações aqui no QR Code e também confira tudo isso pela rede social lá na tmw.com. Também, quem está com a gente, Bananas Ouro Branco. Está aqui, ó. Presente na mesa do consumidor, um produto de ótima qualidade e a banana é um produto importante para uma boa alimentação balanceada e saudável. Bananas Ouro Branco está aqui com a nossa live também. Olha aqui, Estação H, gente. Estação H, a loja que trabalha com a famosa marca da Hering, que está aqui em São Jerônimo, presente aqui, ó, com constante evolução, trazendo aqui para seus clientes a melhor qualidade com moda e se localiza no Shopping Bonato Center, aqui em São Jerônimo, Estação H. E agora eu vou falar também de outro super apoiador que está sempre junto com o Ed Lázaro. Está aqui, ó, o amigo Luciano está assistindo lá, já pediu música, nós vamos te atender. Tá aqui, ó, a rede de supermercados Bonato completa 32 anos de história aqui na região. Referência em qualidade e super ofertas, você pode acompanhar as novidades da nossa rede também e promoções diárias pela rede social, pelo Facebook, Instagram e também pelo WhatsApp, gente. Supermercado Bonato, o caminho das grandes ofertas, tá aqui com a nossa live. Agora aqui, vou falar aqui da loja Benoit também, tudo para a sua casa, móveis, eletro, tecnologia e muito mais. E ainda você pode comprar em até 25 vezes com 90 dias para começar a pagar. É bom demais, né, gente? Primeiro pagamento só para 90 dias e a Benoit está completando 50 anos e sempre pensando em você, nosso cliente. Temos orgulho de estar aqui em São Jerônimo. Loja Benoit faz sua vida bem melhor. Spot Rastrec, olha aqui, Spot Rastrec, rastreamento veicular, tá aqui, ó, empresa de charqueados especializada em rastreamento de veículo e ainda na Rastrec você terá o controle total do seu veículo ou da sua frota por até 24 horas, você tem o controle pelo seu celular e também pelo computador, aí direto da sua casa. Maiores informações pelo telefone para contato, o 998-98-1681. Spot Rastrec. E o nosso último apoiador do bloco, depois tem mais, é aqui, ó, Cássio Lago, soluções de tecnologia para sua empresa e sua casa, assistência técnica em computadores e configurações de dispositivos e smartphones. Precisou de qualquer trabalho aí para o seu smartphone, celular ou computador, fala aí com Cássio Lago. Galera, quem tá gostando, vai pedindo música aí pelos comentários, eu tô aqui para tá respondendo vocês, depois a gente vai fazer os pedidos aí, interagir um pouquinho com a dupla, eles estão demais, pessoal que tá entrando aqui na live, muito obrigado, segue compartilhando e agora chega de papo de comunicador, vamos de música que é melhor, vai lá Ed Lázaro. Deixa, né? Deixa para você. Vamos embora então, pessoal de casa aí, vamos curtir aí. Deixa o like lá, se inscreva no canal e bora compartilhar. Eu pelo menos falar de nós. Por um minuto vi sua voz. Nem precisa me perdoar. Sabe,
eu não consigo entender. De quem amou pra valer, diz que agora tanto faz e já não me quer mais, e diz que nunca, nunca. Eu pelo menos falar de nós. Por um minuto ouvir sua voz, nem precisa me perdoar. Sabe, já não consigo esquecer de quem amou pra valer. Diz que agora tanto faz e já não me quer mais, e diz que nunca, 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 nunca saudade e a vontade apertar, na busca incessante de outro amor encontrar, tentando achar a saída. Quero esquecer, como se fosse fácil apagar tudo assim, matando nessa história a metade de mim. Eita! Quero ver a galera do boteco junto com a gente, cara. Falou em deixa, eu deixei de cantar sozinho isso aí. Oh, é verdade. Ficou, né? Legal. Obrigado. Ficou massa. Ficou massa. Por um minuto eu vou te abandonar. Agora. Ah, por um minuto eu larguei ele de mão. A energia tá gostosa aqui do boteco. Obrigado, galera. Obrigado, galera de casa. Continua seguindo o Ed Lasso no Instagram, no Facebook e se inscrevendo no nosso canal. Todos os amantes já adormeceram e todas as palavras já se calaram. Já não vivo um mundo em que se perdeu, nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir, dale, meu irmão. Quero ouvir. Seus passos de volta à minha porta, pra dizer que me amava quando estava longe, e deixar que amanhã junto nos encontre, e que passe a ser vida que hoje é só sonho, e que se acabe o segredo, e que se aumente o desejo. Abraço.
não há razão para ser pra ser. Dessa vez há de ser, tem que ser diferente. Não me deixe sozinho nem mesmo um pouco. Esse pouco me deixa cada vez mais louco. E que se acabe o segredo, e que se aumente os desejos. E assim, quando eu te vejo, que mude o destino por um minuto. Pensando assim, ó, o quão sortudo nós somos de estar aqui aparados por essa rapaziada aqui da Damas Records, nossos amigos. DR Live, cara. DR Live. É, Damas Records, eu confundo, desculpa. Damas Records é a gravadora. E o meu amigo aqui, Luciano Reis, o Rafa, o Nando. Da Lupa Produtora. É isso aí, a Tami. A Tami tá aqui, a Tami Castro, que está cuidando das nossas redes sociais aí. Está fazendo um trabalho maravilhoso, está surtindo efeito, graças a Deus. Mesmo. E essa banda que está aqui, ó, que não tem comentários, aqui é só titular, camisa 10, com a faixa de capitão ainda. Aqui os guris são... É só partir para o abraço. Então vamos com o Dudu de novo? Bora, Dudu! Deixa comigo, cara, deixa aqui. Quero mandar, então, eu já ia mandar um alô especial aqui para ela, que está registrando aqui as fotos. A Tami Castro, que faz foto e designer aí, e que também é responsável pelo marketing digital da dupla. É isso aí, né? Olha aí, procura aí pelo Instagram e Facebook, a Tami Castro. Vamos lá de apoiadores aqui, começando por aqui, ó. Massas Tivoli, há mais de 25 anos de sucesso, acreditando nas pessoas, crescendo cada vez mais, trazendo massas de qualidade para sua mesa, apoiando aqui a nossa live de hoje. Quem também está dando super apoio aqui para a live do Ed Lázaro, vamos lá. Erva Mate Ponche Verde, também Mate Gaúcho. Cultura, tradição e um bom chimarrão. Produto 200% puro, com garantia de uma ervateira com mais de 3 gerações que vem produzindo erva mate com pureza e qualidade. Está aqui as duas ervas aqui, ó, Ponche Verde e Mate Gaúcho, aqui na nossa live. Apoio também aqui com Posto Ipiranga, tradição e qualidade na nossa cidade. A melhor gasolina da região, preço justo e qualidade para você. Neste mês de setembro, abastecendo aqui a cada 25 litros de gasolina, você ganha uma lavagem expressa ou numa troca de óleo. A troca de óleo também leva a lavagem expressa aqui com o Posto Ipiranga São Jerônimo. Apoiador aqui nós também, Camaquã Distribuidora de Alimentos, o nosso grande amigo Leandro, representante das Batatas Bem Brasil, dando apoio para nós aí. Camaquã Distribuidora. E a cervejaria Heisen, também aqui buscamos criar uma cerveja de qualidade que agrade o paladar de todos, onde o sabor e o aroma se sobressaem, e que o resultado é a combinação de maltes e lúpulos importados de vários países europeus. Para nós, fazer cerveja é uma arte, aqui é a cerveja Heisen. E o último apoiador desse bloco aqui, ó,
Boulevard Restaurante e Lancheria, em São Jerônimo, agradando seus clientes com muito sabor e qualidade no atendimento. Também com teleentrega pelo telefone para contato, tem três telefones aqui, vou passar um. Está aqui, ó, 997-04-5692, telefone WhatsApp também, aqui com Boulevard Restaurante e Lancheria. Vamos de música com a dupla Ed Lázaro, com o especial Bruno e Marrone. Com vocês aí, gurizada. Oh. Quem é que nunca viveu um amor de carnaval? Primavera chegou, seu amor me pegou e eu te amei. Quantas flores colhi no jardim dos meus sonhos e me dei. Flores, folhas e frutos caindo, esse amor consumido eu me entreguei. Foi loucura, paixão, foi amor, sedução. O que foi, não sei. Te amei demais, você nem viu. Te amei demais, você sorriu e eu chorei. Você foi o verão, carnaval, ilusão. Foi o temporal, foi o frio do inverno. Amor mais sincero, foi o mal. Eu me esqueço como a mãe. Quero o filho, a luz, quero o brilho do natural. O arco de carnaval. Te amei demais. Diz aí. Você nem. Eu chorei. Te amei demais. Quero ouvir. Eu chorei. Vem comigo aqui então. Você. Pegando fogo aqui. Te amei demais, você sorriu e eu chorei. Te amei demais, você sorriu e eu chorei. Eita, arrepiou aqui. Vem junto, vem junto. Outra vez. Mais alto. O pessoal de casa também pode vir. Eita, amor de carnaval. Obrigado, gente. Cara, depois desse amor do carnaval, me lembrei uma coisa. Depois do carnaval, aquela festa. Eu lembrei de um monte de coisa. Tá, e no, tá, e no outro dia? No outro dia, depois do amor de carnaval, é só pode bater aquela ressaca, né? Bate uma ressaca, tá louco. E a solidão é o quê? É, nunca que eu fui, né, num troço desse mesmo. Eu também não curto muito, né, tia? Beijo, te amo, Vivi. E o cara fica sozinho, acaba no fim, o amor de carnaval, acaba sozinho, não vem, né? Solidão é uma ressaca. Solidão é uma ressaca. Quem souber essa me ajuda que eu não sei a letra direito. Vamos embora, o boteco vai te ajudar. Hoje, quando eu acordei, olhei pra mim e perguntei: aonde foi que me perdi? Sozinho, eu saí da casa dela. Acho que briguei com ela, lembro que foi bem assim. Depois que brigamos, fui embora. Decidi naquela hora tomar uma pra esquecer. Coração apaixonado, mas um dia encontrou outro ferido e era mim de morrer. Eu nem me lembro como foi que terminou. Se a gente fez amor ou só falou de solidão.
eu acordei, olhei pra mim e perguntei: aonde foi que me perdi? Sozinho eu saí da casa dela, acho que briguei com ela, lembro que foi bem assim. Depois que brigamos fui embora, decidi naquela hora tomar uma pra esquecer. Coração apaixonado, mas um dia encontrou outro ferido e era lindo de morrer. Eu não me lembro como foi que terminou, se a gente fez amor ou só falou de solidão. Só sei que agora eu estou tão dividido, acordei, fiquei perdido com o coração na mão. Tanta paixão, loucura que não passa, amor bandido e solidão é uma ressaca. Tanta paixão, loucura que não passa, amor bandido e solidão é uma ressaca. Baixinho, baixinho, baixinho. Tanta paixão, loucura, vem se embora, amor bandido. Mais alto aí, galera. De novo. Tanta paixão, eu achei fraco ainda, eu quero mais uma vez. Vamos lá, Julião. Tanta paixão, agora sim. Paixão, loucura que não passa, amor batido e solidão é uma ressaca. Tanta paixão, loucura que não passa, amor batido e solidão é uma ressaca. Deco pegando fogo aqui. Ô, Dudu, dá uns recadinhos aí pra nós. É, só modão, só modão, não tem jeito. Só moda boa, Bruno Marrone. E se liga que vão se preparando aí, que agora é o bloco dos recadinhos. Eu tô com um monte de recadinhos aqui, ah, pro pessoal que tá mandando aqui pro meu WhatsApp. Já vou ler pra vocês. Aqui os últimos apoiadores da noite aqui da live, começando aqui com Costa Construtora, serviço de qualidade, construção e reformas em geral com preço adequado ao bolso do cliente. Tá aqui Costa Construtora. General Lavacar, na cidade de General Câmara, lavagem em geral, serviços especializados como polimento, espelhamento e outros. Oferecemos também o serviço de telebusca e agendamento para melhor servir você. Tem o telefone para contato aqui, tem o 995-12-7329 em General Câmara. Pratela Odontologia e Saúde, está aqui ó, há 20 anos no mercado, tendo como o Dr. Fabiano Pradella como fundador e responsável técnico. A clínica conta com um serviço e uma equipe de qualidade que atende todas as áreas da odontologia. Aqui, ó, Pradella, Odontologia e Saúde, apoiando a live. Top Bolsas. A Top Bolsas é de General Câmara, aqui, ó, mais que um chimarrão. Kits personalizados para tomar o seu chimarrão com mais estilo. Cores lindas e exclusivas. Nossa felicidade é a satisfação do cliente. Nos sigam no Instagram, tá aqui ó, Top Bolsas. Apoiando a live aqui, a Estilo Rústico Barbershop. Essa é top demais, tá aqui cedendo o espaço e sempre também apoiando os moleques ali. Estilo Rústico Barbershop, feito para homens que se cuidam. Aqui você encontra a melhor qualidade e o melhor em cortes de cabelo. Escolha o seu estilo que a gente capricha. Marque seu horário pelo telefone para contato aqui com o Igor. É o 996-769462, Estilo Rústico Barbershop. Aqui para quem gosta de cuidar do corpo agora, nessa nova onda, e o pessoal que curte academia, que curte estar bem com a saúde, está aqui, ó, Estilo Corpo. Estilo Corpo é pilates com fisioterapeuta e treinamento funcional com educador físico e atendimentos personalizados aqui.
preenchimento de botox e com farmacêutica estética, depilação definitiva com fisioterapeuta e ainda drenagem linfática e pós-operatório em cirurgia, cirurgia plástica com fisioterapeuta pós-graduada em dermatofuncional. Eu acabei de falar para você aqui da Estúdio Corpo Bem-Estar e Estética, também aqui apoiando a live. Zeno Construções e Reformas, construção em geral, preço justo, o cliente satisfeito é o nosso lema. O telefone para contato do Zeno está aqui, é o 997-49-4960. Procure aí, Zeno Construções. E também dando super apoio aqui para a nossa live, Eduardo Gás e Água. Está aqui, compre seu Vale Gás e receba um descontão. Entrega de qualidade com o melhor atendimento é o nosso lema, é o Eduardo Gás e Água. Os apoiadores da nossa live, gente, muita gratidão para cada empresa que faz o apoio para a nossa live. Mas agora, mudando de assunto, vamos aqui. Alô, Ed Lázaro, presta atenção aqui comigo, tem aqui, ó. Oi. Deixa eu trocar aqui, pegar meu contato. Fala. Luciano tá aqui pedindo música aqui, pedindo para mandar alô para ele, o Luciano do Bonato. Alô, Luciano. Luciano Staller, meu grande amigo, meu grande parceiro. Quem beijo para ti, Luciano. Grande, aqui, tá grande gremista. Aqui nessa aqui? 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 Beijo, Luciano. Tu tá me escutando? Tá bom. Aí, o Luciano que é nosso chefe, né? Beijo, Lu. Vai lá, Luciano. Tá aqui Maria Luísa em Porto Batista, também tá assistindo a live com a família. Todo mundo lá pedindo para mandar alô, Maria Luísa de Porto Batista. Alô, Maria Luísa, beijo de Ed Lázaro para vocês todos aí. E mais outro que eu escolhi aqui também, a Rosângela, lá de Charqueadas, aqui pertinho, que também tá assistindo, pedindo para mandar alô. Manda um beijo para Rosângela aí. Beijo, Rosângela. Aí, obrigado por estar assistindo a gente. Gente, eu selecionei alguns aqui dos que estão assistindo a live. E agora é o seguinte, eu vou aproveitar muitos pedidos aqui. O pessoal tá pedindo se não são uns modão de improviso aí, para fugir um pouquinho de Bruno Marrone, tocar um Leonardo, sei lá, um Zezé de Camargo e Luciano. Será que rola ou não rola? Quero saber de vocês aí. Tchê, eu vou falar com os guri aqui. Vai falar com o maestro? Vou falar com o chefe. A gente tem o nosso produtor e tem o nosso chefe. Esse cara aqui, ele é maniático. Os guris são ruins. E aí, chefe? É ruim de lidar com os caras. Se é pra vamos fazer um negócio boteco aqui. Topzera. Improviso total. Vamos fazer um boteco improvisado aqui. Ô, Rafinha. Rebentamos com a DR Live agora. Pega um carrom aí. Galera, continua compartilhando a live. A live não acabou, temos mais esse bloco de improviso. Daqui a pouco vai ser até mais um som. Muito obrigado a todos os apoiadores. E pra você que tá assistindo a live com a gente, ó, gratidão total. Segue os guris lá no Instagram, Ed Lázaro Dupla, e também toda a nossa equipe. Parabéns pros músicos e muito obrigado aí. Vamos lá, de improviso agora então. Tu falou Zezé de Camargo e Luciano? Zezé de Camargo e Luciano. Mas rola ou não rola? Não é fácil cantar Zezé, hein? Me dá um dó maior pra mim, parceiro. Pão de mel, sai pão de mel aí. Vai ter que sair. É mais ou menos assim, ó. Aí, vambora. A galera do boteco tem que ajudar aqui, senão não rola. Me pegou de... Tu é bucha aí, Dudu. Pegou nós aqui de... Eu tô só transmitindo o recadinho da galera. Vai sair. Ê, boteco! Especial Bruno Marrone aí com Ed Lázaro. Vem com a gente. Você é minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Meu céu, meu pôr de mel, tá ali, ó. Meu bem querido. Ai, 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 ai. Esse amor o quê? Ficou em mim. Ai, ai,
Já tô atropelando meu violeiro aqui. Então vem comigo aqui então. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem meu céu, vem meu céu. Vem meu céu. Vem meu céu, meu pão de mel, meu bem querido. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Aí, esse amor ficou em mim. Ai, ai, salva de palmas pra eles aí, ó. Valeu, Dudu. Palmas pra nós. Pegou nós aqui de calça curta. Mas seguindo nessa levada aqui, vamos ver se o mestre Jonas aqui, o chefe. Tem uma outra parecida do Zezé, que é Você Vai Ver, que é em Ré maior. Aquela que eu esqueci a letra? É, aquela que eu sempre esqueço. Se nós esquecer a letra, vocês ajudam nós aí, Gui. Essa mesmo. Eita! Aqui não erra. Melhor canhoto desse Brasil, Jonas Cândido. Era tu? Ah, eu? Ah, continua, continua. Entra no refrão. Aí ninguém vai te dar o que te dei. Tu então. Podem até te dar algum prazer. Posso até jurar, você vai ver. Que ninguém vai te amar como eu te amei. E agora? Você pode provar milhões de beijos. É. Mas sei que você vai. Mas sei que você vai lembrar de mim. Pois sempre que um outro te tocar, na hora você vai se entregar, mas não vai me esquecer nem mesmo assim. Eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. Vai. Eu vou ficar no resto triste de paixão. Sonho de a galera verão, do fundo tem que vir pra cá, ó. No toque do seu telefone, você vai ver. Eita. Rapaz, sempre, já que o troço tá de improviso aqui. Agora nós vamos cantar uma aqui de rasgar o peito. Azar. Ah, não. Deixa eu tomar água, então. Dá um sol maior pra nós aqui. Deixa eu tomar água. Eu vou dar a partida pra ti aqui e tu vai depois. Puxa. Pode ser? Dá um sol maior pra mim, vai. Hein, maestro? Eu quero que diz que meu nome tá na sua agenda. Você. Você. Tá muito baixinho, não tô ouvindo aqui. Por quê? Porque já estou cansado de ser um remédio. Cansou? Cansou? Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar.
vai discar várias vezes. Telefone mudo não pode chamar. Cansei de curar sua fossa. Por isso é que decidi o quê? Você vai discar várias vezes. Telefone mudo, não pode chamar. Rapaz, vamos... Eita. Cara... Conseguimos um coral legal, hein? Pois os back vocals aí afinados. Vamos encerrar essa pegada aqui do improviso que o Dudu botou nós aqui numa barca. Encerrar, mas tá tão indo bom, bem, cara. Tão indo bem. Tá, o pessoal top. Tá pedindo mais. O pessoal tá pedindo, faz mais uma. Duas no... Tá, mais. No mínimo duas. Mais então, cinco, mais cinco. Sai Boate Azul aí. É essa aqui, duvido. Sim. Eu duvido que vocês essa não saibam. Essa eu nem vou cantar, cara. Vou deixar a galera cantar. Essa eu vou mandar lá pra um amigo lá do outro lado do rio. Eu vou pedir um auxílio aqui. Lá de Triunfo, meu amigo Chico. Alguém, pode, alguém coloca um chope pra mim aqui. Essa música merece um chope. Doente de amor, procure remédio na vida noturna. Agora vem comigo, boteco de vez. Com a flor da noite. Em uma boate aqui na Zona Sul. Quem sabe a segunda parte aí, ó. A dor do amor, outro amor, e a gente cura. Ô, garçom. Vim curar a dor desse mal de amor na Boate Azul. Como é que é agora? E quando a dor. Os integrantes da vida noturna. E foram dormir. Diz aí, Julião. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Vamos, Ju! Saí de que jeito? Eu não sei o rumo. O quê? Alô, pessoal de casa. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da Boate Azul. Vou fazer o seguinte aqui então. Vamos fazer o seguinte aqui, o pessoal que tá aqui do boteco aqui faz um pedido de música, se a gente souber a gente vai fazer. Quem é que quer pedir uma música? Bora lá, vamos ver aqui. Quem é que quer pedir uma música aí? A hora é agora. Aqui, Igor, vem cá. Fala pra nós aqui. Corta aqui pro Igor aqui que nós vamos ver qual é que é o pedido. Se a gente não souber, a gente vai passar. Leandro Leonardo, hein? Leandro Leonardo? É. Qual do Leandro Leonardo? Dá um ré me maior. Me surpreenda, então. Um refrãozinho. Leandro não aprendi Leonardo. De ser adeus, mas tenho que aceitar que amores me vão. São aves de verão que tens que me deixar. E seja então feliz. Não aprendi de ser adeus, mas deixo você ir sem lágrimas olhar. Só Deus me machuca, o inverno vai passar. E a paz se cadê. Beleza. Mais um pedido aí, mais um pedido. Larga uma pro Ed aqui, ó. Christian e Ralph. Será que rola? Christian e Ralph. Só.
Essa aí vou oferecer pro nosso amigo, parceiro, Júlio. Dale, Julião. Essa é pra ti agora. Tu viu que tu arrumou pra nós? Tu vai ver só, Dudu. Mais bonito. O Júlio canta daí, Ju. Essa é nossa. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. Pela estrada com seu caminho. Gravada no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho ir pra Nova York. Abasteceu um caminhão, voar as nuvens. Mas enquanto isso na estrada. Palmas pra vocês. Hoje, gurizada, pedido de Camaquã. Pedido de Camaquã, então, ó. Vestido de seda ou dama de vermelho? Vestido de seda ou dama de vermelho. Dá um som maior pra nós. Runda, tunda, tum. Runda, tunda, tum. Runda. É boteco, Leonardo! Mulher. Pra vocês de Camaquã, Leonardo. O meu bem, eu queria que você voltasse ao menos. Pra buscar alguns objetos que na despedida você levou. Uma tosando caindo no canto da penteadeira. Um vestido velho cheio de poeira, colocado no quarto com marcas de amor. Aí, vestido de seda, o seu alegria. Diz aí. Ali no cantinho, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trago humano sem minha querida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Tá de jogo. Eu já nem acendo, eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar. Porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver no escuro os passinhos da mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Vem, boteco! Vestido de... O pessoal de casa vem com nós também. Vem com o Ed Lazo, vem que aqui. Aqui o sistema é bruto. Eu também não passo de um trago humano sem minha querida. Usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Mais ou menos assim.
Parabéns aí pra turma, eles souberam sair no improviso. Tiveram ali, mas firmeza, a experiência, o talento. É culpado. Top, cara. Alô, Dudu, seguinte, agora é contigo. Deixa comigo, gente. Olha aqui, ó. Agradecendo quem tá em casa também, pro nosso último bloco. Continue lá dando um like pros guris aí que estão montando uma bela estrada aí hoje com essa live, para levar um pouco do trabalho deles para casa de vocês aí pelo YouTube, pelo Facebook, a dupla Ed Lázaro. Muito obrigado a vocês que ficaram aqui até agora com a gente, curtindo uma boa música, o pessoal que veio aqui também, os artistas que estão aqui também, vice-prefeito aqui, o Julião está presente com a gente, muito obrigado. E agora fiquem com o último bloco dessa live que rendeu muitos comentários, muito pessoal que curtiu, a gente fica muito agradecido. Vamos lá. Ed Lázaro, especial Bruno e Marrone, é com vocês. Ei, galera, tá chegando, já tá chegando no finalzinho. E a gente já tá começando a ficar com saudade de uma coisa que ainda não acabou, mas... Deixa o Ed se ajeitar aqui. Agora nós vamos fazer uma resenha aqui, meio pagode, meio... Como é que é a pegada que ela fala? Tchê, essa música eu quero oferecer pra minha esposa que tá aqui me assistindo, me olhando... Eu quero morrer, viver e morrer na, agarrado em ti, agarrado em mim. É nóis. Beijo, te amo, minha linda. Bora! Enquanto a cidade dorme, eu aqui me lembro. Quanto tempo a gente já não fica juntos mais nenhum momento. Quanto tempo eu sou que foi só uma. Querendo ter você de novo, agarrado. Desculpe se eu senti saudade, se me deu vontade, eu não sei fingir. Faz tempo, mas eu nunca te esqueci.
curtindo essa levada aí. Depois do sujeito ficar agarrado. Cara, tá só aí. Pode dar uma coisa. Pode surgir namoro no negócio. É. Bate o coração pra mim, hein, Rafa? Eita! Ah, que coração, hein, cara? Do jeito que você me olha, vai dar namoro. Do jeito que você me olha, vai dar namoro. Do jeito que você me olha, vai dar namoro, vai dar namoro, vai dar namoro. Do jeito que você me olha, vai dar namoro, vai dar namoro. Pousou um avião no meu aeroporto, é como embarcação que chegou no meu porto. Chame muita sedução, de jeito não tô gamada. Que Deus me ajude, ela é mais que linda, tá me dando bola. Tá parecendo grude, já na minha cola. Tá bombeando amor esse meu coração. É, vai dar pra ir namoro, já deu muito carinho. Joia, cara, tesouro, já não estou sozinho. Já tenho a chave do teu coração. É, já tô pouco em mim, me deixa de pé na bamba. É, já suspiro, posso dar nome. Já é a dona da minha paixão. Vai comigo! Do jeito que você me olha, vai dar o quê? Vai dar namoro, vai dar namoro. Do jeito que você me olha, vai dar namoro, vai dar namoro, vai. Do jeito que você me olha, vai dar namoro, vai dar namoro, vai dar namoro. Do jeito que você me olha, vai dar namoro. Segue nessa pegada aí. Olá, deu namoro, né? E aí o pai da moça vai lá na delegacia, olha esse cara aqui, namorou minha filha, e agora? E agora vai ter que casar. Vai ter que casar, meu. Fez mal, fez bem pra filha, tem que casar. Quer casar comigo? Sou mais que bons amigos. Que nem o céu e o mar. Cara, você perdoa agora. Quer, e sempre é sempre minha. Chegou chutando o balde, fazendo madeira no meu coração. O moço que veio pra ficar e agora, tô carente, tô chonado, ha, tem jeito não. Que vou fazer da minha vida? Ai, ai, menina, lá vou eu de novo aqui te perguntar. Que bons amigos, que nem o céu e o mar. Quer, e sempre, sempre minha. Seria a rainha. Pra mim tanto faz. Quer casar comigo? Agora. Ô, Lázaro. Oi. Cara, a gente já passou ali os pessoal, os colaboradores, os patrocinadores, né? A gente falou com o grande apoio do nosso amigo Julião também, deu uma grande força pra gente, agradece de coração. Que a partir de agora vamos fazer umas parcerias aí, né, Julião? Vamos sair pelo esse estado, pelo esse Brasil aí. E tem gente, mais gente que deu um apoio pra gente, né, Lázaro? Quero mandar um abraço aqui pro Antônio Machado, o Banha. Vereador, quero mandar um abraço para o Renato Ferreira, também vereador, para o Felipe Pico, esses caras que estão apoiando nós e deram uma baita força para nós, juntamente com o Júlio. E é isso aí que a gente precisa de gente que nem eles, assim, que gostem de apoiar a cultura. Que apostem no pessoal daqui, né, cara? Exatamente, nos pratos da casa. Aqui tem coisa boa, não precisa, tem muita não coisa precisa boa. Buscar lá fora. Aqui tem coisa boa. Apostem em nós que nós vamos... Cara, outro cara aqui, ó,
da farmácia Sanar também, o Thiago ali, com uma grande força também, grande apoio. Cara, o que, que eu ia te dizer, né? DR Live, né, cara? Pô. Os guris são... Olha, recomendo, indico. Segunda live com a gente. Mais de 24 horas trabalhando aqui, os três aqui, o Rafa, o Nene e o Nando. Sem quase comer nada, né? O Nene, o cara tem que brigar com ele pra ele comer, né? É uma coisa inacreditável. Mas falando em Nene, né, Tia? Falando Luciano Reis. Agora nós vamos botar ele aqui, ó. O bicho já trabalhou mais de 24 horas direto, acho que tá sem comer, sem dormir, e agora ele vai dar o último gaizinho dele. E isso sem cobrar nada, né, cara? De graça pro pois cara. Pois é, Tia. Baita força. Então a gente convida agora, né, cara, o nosso, vai ser nosso produtor de vendas aí, né, Luciano Reis, é, Lupa Produtora, é isso, Luciano? Lupa Produtora, ele, o Guilherme. Então a gente daqui um pouquinho tá na estrada. Graças a Deus. Guilherme, o Guiba Geston, esse cara aí, esse conhece. E o pessoal vai colocar a gente na estrada, já tem alguma coisa aí agendada aí para novembro, para dezembro, a gente está encaminhado. Para amanhã, se vocês quiserem. Sexta-feira a gente tem show já, né? Lá no X Fofoca. É isso aí, é verdade. Galera, se vocês quiserem acompanhar um pouquinho do nosso trabalho lá nas redes sociais, no Instagram de Ed Lázaro, arroba Ed Lázaro Oficial, lá no nosso canal no YouTube e também na nossa página no Facebook lá, né? O trabalho maravilhoso que a Tami está fazendo lá. A Tami fez bombar. Exatamente. E... se Deus quiser, e Ele vai querer, em 22, início de 22, agora a gente vai estar lançando nossa música autoral, música composição do nosso mestre Jonas Cândido, e a gente vai ter o prazer de interpretar essa música, e eu tenho certeza que vocês vão gostar dessa música. Beijo, galera. Então agora vamos encerrar com chave de ouro com o nosso irmãozão aqui, o Luciano Reis, que está dizendo para mim, espera um pouquinho, não sei porquê. Vamos tomar água com isso. Cara, vamos enrolando aqui. Tantos abraços, né, cara? E a família minha, por exemplo, é grande. A tua também é maior que a minha. Mas, então, eu quero mandar um beijo, um abraço e um apoio da minha família, da minha parte. Quem está presente hoje aqui é a Érica, que bolou ali os esquemas dos comerciais ali todo, arrumou tudo direitinho. A Bruna sempre está junto também com a gente, a minha sobrinha, filha do Helder. Beijão. Aí, mãe, em nome de toda a família, então eu vou mandar um beijo para a mãe, né, cara? Ah, é. Ela que... Nossa mãe também, né? É, nossa mãe. Nossa mãe. Pra minha esposa que tem em casa, Neuzi, claro, não vou deixar. Beijo, tia Neuzi. Não beijo, posso deixar fora. Beijo a toda a família Souza. Um beijão pra minha família, pra minha mãe que tá lá me assistindo juntamente com o Paulinho. Com certeza. Com o Mica, o Mateuzinho que ficou de vir aqui e não veio. É, Mateuzinho. Sem vergonha. Quero mandar um beijo especial pra esse cara aqui, ó, o Igor, que cedeu pra nós esse espaço maravilhoso aqui. Que... Vamos bater umas palmas pro Igor. Uma salva de palmas pra esse cara. Valeu, Igor. E em breve tem novidades aqui na... Tem. Como é que é? Estúdio Barber Show. Vai ser uma coisa mais ou menos por aí, né? Rapaz, esse cara aí é um empreendedor nato. E tenho certeza, o que ele bota a mão é sucesso e ele merece porque é batalhador. Beijo, Igor. Te amo, cara. Vamos de música? Bora! Ela tava tão linda, mesmo abraçando ele. O amor da minha vida sendo exibida de troféu por ele. Vez ou outra me olhava como quem diz, vem cá. E na frente do povo, num surto de amor, peguei ela nos braços e a festa parou. E a gente se beijando e o mundo caindo. O inconformado e dois um amigo. E os convidados de queixo caindo. Vivendo levar ela embora comigo. E a gente se beijando e o mundo caindo. O inconformado e dois um amigo. E os convidados de queixo caído, me vendo levar ela embora comigo. Luciano Rei! Vez ou outra me olhava, como quem diz,
vem cá. E na frente do povo, num surto de amor, peguei ela nos braços e a festa parou. E a gente se beijando e o mundo caindo, um inconformado e dois doidos varridos, e os convidados de queixo caído, me vendo levar ela embora comigo. E a gente se beijando e o mundo caindo, o inconformado e dois doidos varridos, e os convidados de queixo caído, me vendo levar ela embora comigo. Surto, hein? É, pessoal, tá chegando o final da nossa live. Olha só quem chegou aí. Valeu. Chegou cedo. Valeu, sobrinho. Beijo, Matheus, meu filho, querido. Beijo, Joyce. Ele só veio porque ele chamou ele. Aham, tu viu? Tu sentiu, né? Pessoal, tá encerrando a nossa live aqui e a gente quer deixar um beijão pra vocês e obrigado pra aqueles que estão em casa assistindo a gente, que estão até agora assistindo. Muito obrigado pelo carinho, por tudo que vocês fazem por nós, pelos compartilhamentos da nossa postagem, pelos comentários, pelas curtidas. Tudo isso para nós é muito importante para incentivar a gente a querer fazer sempre mais para vocês. Que isso alimenta o músico, né? É isso que alimenta a gente, alimenta a alma do músico, é o carinho do povo. Então, pessoal, a gente vai fazer aqui uma música para encerrar para vocês e... Ah, vou deixar o Ed falar que eu já tô querendo me emocionar aqui, eu sou meio... Daqui a pouquinho tu vai chorar. É, vou deixar. O cara vai chorar, cara, pô. Então, pessoal, então, reafirmando... Os brutos também amam. Reafirmando, agradecemos a todos os apoiadores, patrocinadores, colaboradores e o pessoal que curte a música da gente, que acredita, que aposta em nós. A gente vai indo, vai devagarinho. Um ano e pouquinho de Ed Lázaro, a gente vai... avançando os sinais, vamos dizendo assim. A gente não tem pressa, né? Não, a gente não tem pressa. Não, tem sim, cara. O cara tá ficando velho. A coluna estragando, mas o cara vai indo. Cara, sem choro. Deixa as rosas chorarem. É verdade. Se é pra chorar, que chorem as rosas. Choram as rosas, seu perfume agora se transforma em lágrimas. Eu me sinto tão perdido. Choram as rosas, chora minha alma, como um pássaro de asas machucadas. Nos meus sonhos te procuro. Seu cheiro eu sentia quando você me abraçava, sem teu corpo, sem teu beijo, tudo é sem graça. Lágrimas que invadem meu coração, lágrimas amada da alma, lágrimas azul no ar. Oh!
agradecimento a gente já fez. Já tem que agradecer essa parceria que a gente teve com essa galera que nos acompanha. Mais de 3 meses de ensaio, de força, superação, né? Os problemas surgiram no meio do caminho. Para, ensaio, volta, ensaio. Então a gente quer agradecer esses músicos de coração. Cara, uma honra vocês fazerem estrada com a gente também. Aqui virou parceria, virou irmandade. Virou irmandade. Então eu quero apresentar para vocês primeiro, lá na minha esquerda, grande querido amigo Júnior Daniel, o Billy no violão solo. Salva de palmas, pessoal, pro Billy aqui, a favor. Nosso amigo Júnior Cândido, o Billy. Agora lá atrás, o nosso pequenininho aqui, nosso pequeno polegar, o homem da cozinha, o que faz a coisa acontecer, que faz o barulho, que faz o sacode. Meu querido, eu adotei como filho já esse rapaz. Rafa Malé! Um detalhe, né? Rafa, de Triunfo. É isso aí. Billy de Charqueado. Cara, uma salva de palmas pro Rafa, ah, Malé. Pô, pelo amor de Deus, né? Cara, vamos, Tchulé. Eu vou deixar o principal pra ti, tá? Deixa eu molhar a palavra aqui um pouquinho. Eu quero apresentar pra vocês. Dá uma filmadinha aqui, ó. Ed Lazo na área. Aqui. Eu quero apresentar para vocês. Apresentar não, né? Eu quero agradecer, todo mundo já conhece. O cara é professor de música, que eu vi o cara progredir musicalmente. Cara de road, oindo, grande músico, requisitado por muita gente. E graças a Deus, aceitou nosso convite. Grande, grande professor Darlan Rambor no baixo. Salva de palmas pro Darlan. Sabe muito. E agora, galera, pra encerrar com chave de ouro, eu quero apresentar esse cara que, além de amigo, além de um cara ser como pessoa, uma pessoa ímpar, uma pessoa que não se tem que falar desse cara. Esse cara é um cara nota 10. Um dos melhores violonistas desse Rio Grande do Sul. E sem dúvidas, um dos melhores violonistas canhoto desse Brasil. O meu amigo, pai da Lorena, meu irmãozão, Jonas Cândido! Então, vai encerrar. Choram as rosas porque não quer estar aqui sem seu perfume, porque já sei que te dou as coisas. Eu choro por ti.
a próxima! Obrigado, gente!